Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, mais um dia aqui com vocês. Lembrando a vocês da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar horário, tá bom, pessoal? Canal Enigma do Oriente. O nosso tema hoje é: essa pessoa tem sentimentos por você? Vamos ver. Você vai pensar nessa pessoa e vamos saber se essa pessoa tem sentimentos por você ainda, tá, pessoal? Bom, opção 1, pai Oxóssi, opção 2, pai Ogum, para quem já teve relacionamento com essa pessoa, opção 3, Oxum, opção 4, Iemanjá, para quem nunca teve nada com essa pessoa, tá bom? Você vai mentalizar a pessoa e vamos descobrir se essa pessoa aí tem sentimentos por você, tá bom? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, especialidade na área amorosa, tá bom? Canal Enigma do Oriente, o canal da coruja. Não conseguiu fazer a sua escolha, deu uma pausa no vídeo, eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso, tudo bem? Então, beleza, vamos lá então para quem escolheu a opção número 1, a opção de Pai Oxóssi. Coloque o seu nome nos comentários para você participar da nossa cesta de orações, tá bom? Coloque as suas afirmações para que elas possam chegar até você. Que o universo traga para cada um de vocês o melhor sempre. Vamos ver se essa pessoa que você vai pensar, vai trazer para a mesa de jogo, ainda tem sentimentos por você. Mentaliza a pessoa aí, por favor. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Opção número 1, para quem já teve relacionamento com essa pessoa, se essa pessoa ainda tem sentimentos por você. Lembrando que é uma tiragem para várias energias, se não combinar com a sua, faça uma tiragem com a sua energia apenas, tá bom, pessoal? Então, para você que escolheu a opção número 1 do nosso querido e poderoso Pai Oxóssi, se essa pessoa ainda tem sentimentos por você. Então, pessoal, essa pessoa aqui é uma pessoa que hoje, quando pensa em você, ela pensa em se libertar. Por que que ela pensa em se libertar? Porque ainda tem sentimentos por você. Essa pessoa agora, ela está tentando viver o agora, ela está tentando não pensar em mais nada. Porque os pensamentos dela estão presos a você. E quando ela pensa em você, ela realmente não fica bem. Ela sabe que errou com você de alguma forma e com isso traz um sofrimento para ela. Por que traz um sofrimento? Porque essa pessoa tem sentimentos por você, entendeu? E sabe que não foi tão honesto ou honesta com você. É uma pessoa que hoje ela vibra uma energia de conexão muito forte com você. Os pensamentos dela estão em você, sim, uma pessoa que pensa demais em você, mas pensa com a energia de amor e também com a energia de não ter sido uma pessoa que tenha te valorizado como você merecia naquele atual momento, né? E essa pessoa hoje ela está com mais clareza disso. Hoje ela tem certeza que poderia ter sido melhor para você, entendeu? Essa pessoa ainda nutre amor por você, tem sentimentos. É uma pessoa que hoje ela quer uma nova oportunidade com você, porém ela não sabe como agir. Por quê? Quando ela pensa no passado, ela sabe que não foi totalmente honesta. E isso deixa essa pessoa em tristeza. Por isso que ela agora tenta se libertar desses sentimentos que ela tem por você. Por isso que ela não demonstra tanto. Por isso que ela se afastou. Algumas situações essa pessoa está afastada, outras situações essa pessoa não fala mais, né? E para quem ainda tem contato com essa pessoa tenta ser fria com você, por quê? Para não demonstrar tudo isso que sente ainda por você. Que essa pessoa entende que esse sentimento dela tem uma energia de fracasso, entendeu? Porque ela não queria gostar de você como ela gosta ainda. Até então, ela pensou que fosse levar a vida dela e fosse conseguir te esquecer. Ela pensou que fosse conseguir realmente
viver a vida dela de uma forma onde o passado não perturbasse. Só que perturba. Porque à medida que as coisas não vão dando certo para ela, ela fica lembrando o porquê que está passando por aquela situação. E tudo tem a ver com você. Bom, essa pessoa aqui tem sentimentos por você, faz planos sim ainda de retornar para sua vida, não sabe como. Por isso ela vai tentar sim se aproximar futuramente como uma forma de amizade, tá? Se ela não conseguir se libertar desses sentimentos que ainda nutre por você, ela vai sim se render e vai sim tentar se aproximar de você novamente, uma reaproximação, mas primeiro como uma amizade, devagar, para não te assustar, entendeu? E para tentar compensar aquilo que vocês realmente não tiveram, porque essa pessoa aqui estragou. É uma pessoa que tem desejo por você, desejo de se comunicar, mas eu vejo que ela vai te mandar algum tipo de notícia inesperada para tentar essa reaproximação. Lembrando, hoje ela vibra naquela energia de viver o agora. Porém, futuramente ela vai sim se permitir esse sentimento que ela tem, se permitir de voltar atrás e tentar consertar as coisas, tá? Eu vejo que é uma pessoa que tem muito apego a você e não consegue te esquecer de jeito nenhum. Sente uma saudade muito forte. Aqui essa pessoa, ela tem sentimentos. É uma pessoa que tem a esperança ainda de consertar as coisas. Só que essa pessoa se encontra perdida. Muitas pessoas aí estão fazendo feitiço para essa pessoa também, né? Tem uma certa magia no ar aqui, orações ou rezas. Essa pessoa aqui, gente, preste bem atenção no que eu vou falar. Ela vai passar por um momento de reflexão, aonde ela vai retornar e vai tentar ser sua amiga ou sua amiga, tá? Aqui essa pessoa não consegue vibrar essa energia do louco de tentar se libertar de você. Por mais que ela queira te esquecer, que queira te deixar para trás, ela não vai conseguir. Porque você já tem um lugar no coração dessa pessoa e não é tão fácil tirar você da vida dela. Então, essa pessoa aqui do número 1, do Pai Oxóssi, tem sim sentimentos por você ainda. São sentimentos fortes. Essa pessoa não gostaria de ter, não posso mentir, essa pessoa não gostaria de estar sentindo isso, mas ela nutre esse sentimento ainda por você. Se você achou que não combinou com a sua realidade, faça uma consulta com a sua energia. O WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Viva Pai Oxóssi! Vamos para a opção número 2, o nosso querido e poderoso Pai Ogum. Para quem já teve relacionamento com essa pessoa, vamos ver se essa pessoa ainda tem sentimentos por você. Pessoal, quero lembrar vocês, tá? Caso não combine com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Participe da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. WhatsApp na descrição do vídeo. Ogum, opção 2, nosso querido e poderoso Pai Ogum. Quero agradecer a todo mundo que tem se inscrito no canal, tem compartilhado o vídeo, tem participado direta ou indiretamente do nosso canal. Gratidão a todos vocês, tá? Vamos ver com o Pai Ogum aqui se essa pessoa ainda tem sentimentos por você. Aqui da opção número 2, hein? Traz a energia dessa pessoa para cá e vamos descobrir se ainda há sentimentos por você. Deixe o seu like, ative o sininho para você sempre ficar ligado ou ligada nos novos vídeos. Para você que escolheu a opção 2 do nosso querido Pai Ogum, se essa pessoa tem sentimentos por você. Pessoal, essa pessoa aqui é uma pessoa que sem você se sente totalmente abandonada, triste, está com sentimento de culpa, tem arrependimento, está chorando pelo leite derramado. Essa pessoa não está bem. Preste atenção, não está bem.
Você aí que está vendo esse vídeo, tá? E quer que esse ser humano volte para a sua vida. Na carta 6 de paus é falado para você que você vai ter sucesso. Essa pessoa aqui vai voltar para a sua vida. Você vai ter vitórias sobre essa situação com essa pessoa aqui, tá? Pode ter certeza do que eu estou te falando. Você vai conquistar o seu objetivo. Se seu objetivo é que essa pessoa se movimente e traga notícia favorável para você, assim será feito, tá? Eu vejo aqui que essa pessoa está perdendo as forças, não está conseguindo mais ficar distanciada ou distanciado de você. Essa pessoa aqui vai voltar para os seus caminhos. A carta 6 de paus fala simplesmente de vitórias, tá? Fala que você vai ter vitórias, vai ter triunfo, vai ter notícias favoráveis e amor retribuído. Ou seja, essa pessoa aqui, para quem entende e sabe que essa pessoa está casada, essa pessoa vai se separar e vai voltar para sua vida, tá? Vai querer o envolvimento emocional com você. Essa pessoa aqui, eu vejo que você e ela viverão um relacionamento amoroso. Essa pessoa, quando se separou de você, ela se separou pela mente, sentindo amor. Essa pessoa gosta de você, tá? E esse distanciamento vai acabar. Essa pessoa vai ter que fazer uma viagem para poder chegar próximo de você. Para muitos, ela está distante geograficamente, está em outro país, outro estado, outra cidade. E para algumas pessoas, simplesmente ela parou de falar com você. Adapte a sua situação, porque é uma tiragem para várias energias. Mas independente da sua situação, o importante é que o objetivo aqui será alcançado. Essa pessoa aqui, você vai ter ela nas suas mãos de novo. Haverá um destravamento aí, onde essa pessoa vai se permitir vivenciar esse romance com você de novo, tá? Aqui, energia muito forte para que vocês possam sim ficar juntos novamente, porque, sem dúvida nenhuma, existe aqui muitos sentimentos, tá? Vejo uma mudança favorável, oportunidade nova chegando entre você e esse ser humano. Essa pessoa aqui realmente tem sentimentos e você vai ter prova. Você vai saber que realmente essa pessoa quer ficar com você, tá? Eu vejo aqui esse ser humano passando por tristeza, com total remorso. Esse afastamento está fazendo essa pessoa pensar duas vezes na vida dela. Seja aonde essa pessoa estiver, ela não está bem. Você está fazendo falta. Aí vai ter pessoas que vai falar no comentário, mas já tem tanto tempo, mas não importa, então não é para você a tiragem. Para a maioria das pessoas, a energia de uma reaproximação desse ser humano aqui, porque essa pessoa está totalmente arrependida por esse distanciamento, tá? Isso aqui é um fato. E vejo aqui que essa pessoa está tomando coragem para tomar uma decisão de se reaproximar da sua vida. Portanto, receba essa notícia que o Pai Ogum está trazendo para você, para que você possa vibrar essa energia e essa energia chegue até você com mais rapidez. Então, quem acredita no que o Pai Ogum está trazendo aqui para a mesa, coloque nos comentários. Mude seu modo de ver a vida, tenha positividade para que as coisas aconteçam na sua vida com mais rapidez. Viva Pai Ogum, essa foi a tiragem número 2, tá? Deixe seu nome nos comentários para que o Pai Ogum abençoe seus caminhos, traga para você bênçãos, alegrias, felicidade, proteção. Que Ogum abençoe todos que estão vendo esse vídeo. Desde já, deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva em nosso canal. Agora é a poderosa, maravilhosa Mãe Oxum, pessoal. Quem ama a Mãe Oxum, a deusa do amor, coloque nos comentários. Lembrando que a opção 3 são para pessoas que nunca tiveram nada com esse ser humano. Ou uma amizade nova, ou uma amizade antiga, tá? É alguém que agora você quer saber se essa pessoa tem sentimentos por você, se vocês vão estar na mesma sintonia, na mesma vibração. Pensa na pessoa aí, por favor. Traz a energia dessa pessoa para cá. Você está no canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Gratidão a todos vocês que elogiam o canal, todos vocês que estão participando. Muito obrigado, eu leio todos os comentários, tá, pessoal?
Muito obrigado a todos vocês que fazem desse canal um grande sucesso, tá? Vamos ver aqui a opção 3 da nossa querida e poderosa Mãe Oxum. Quero agradecer aos novos inscritos, quero agradecer a todo mundo que tem compartilhado os vídeos. Salve a Mãe Oxum. Para quem escolheu a Mãe Oxum, vamos ver aqui se essa pessoa ainda tem sentimentos por você ou se tem sentimentos. Adapte a sua situação. Para você que está conhecendo essa pessoa agora, você que está se envolvendo com ela agora, para você que já conhece e quer saber se ela tem aquele sentimento gostoso, aquela recíproca, né? Bom, vamos lá, pessoal. Para você que escolheu aqui a opção 3 da poderosa Mãe Oxum, se essa pessoa tem sentimentos por você. Posso falar aqui que essa pessoa tem sentimentos, sim, você vai ter uma vitória relacionada a essa pessoa. Eu vejo essa pessoa aqui tomando uma atitude de ter uma conversa franca, falando para você o que ela sente, o que ela quer, o que ela deseja, demonstrando com clareza para que você possa não ter mais dúvidas do que ela deseja. Ela deseja viver essa paixão com você, tá? Aqui, quem escolheu esse montinho, essa pessoa tem uma paixão por você, e essa pessoa quer um envolvimento, relacionamento sério com você. Ela quer um envolvimento emocional com um relacionamento sério. Eu vejo essa pessoa destravando, deixando permitir-se a esse momento. É uma pessoa que curte esse momento com bastante equilíbrio. Essa pessoa já tem um certo ciúme de você, tá? Essa pessoa gosta de você, sim. Já tem um certo ciúmes. E eu vejo, se vocês não estão juntos, haverá uma grande virada aonde vocês vão estar juntos, vocês vão iniciar, sim, um relacionamento. Essa pessoa veio para te trazer plenitude, é uma pessoa que veio para te trazer realizações, sucesso, viver momentos felizes com essa pessoa. A pessoa tem sentimentos, são sentimentos fortes que vão trazer para você a sensação de vitória. Vocês têm uma conexão muito completa, né? Na verdade, a conexão de vocês vem de vidas passadas também, tá? Aqui eu falo que vocês são parceiros ideais. O universo está trazendo uma nova oportunidade na sua vida e vocês têm uma cumplicidade total. Isso é muito bom porque vocês têm capacidade de resolver qualquer obstáculo juntos. Vocês vieram com uma energia de um resgate. Por isso vocês combinam tanto. Por isso você sente tanta afinidade com essa pessoa. Vejo que essa pessoa aqui, ela gosta muito, muito do seu jeito de ser. Por isso eu vejo ela tomando uma posição nesse relacionamento aí, nessa situação, te comunicando, eu vejo ela realmente planejando te surpreender, agindo com sabedoria, para realmente poder ficar com você, trazendo essa mudança na sua vida que você tanto queria, tá? Aqui é necessário que você tenha essa mudança na sua vida, e essa pessoa veio para isso. Veio para te trazer a estabilidade que você tanto queria, uma harmonia e bons momentos. Você vai viver momentos onde você vai ter a felicidade que você tanto queria. Essa pessoa tem sentimentos por você. Para muitos, essa pessoa pode ser mais velha que você, tá? Na idade ou até na cabeça. Mas é uma pessoa que vem para te trazer uma estabilidade, para te oferecer uma relação, um início de um compromisso sério, aonde você vai realmente curar suas feridas do passado, vai ter prosperidade amorosa e aqui, sem dúvida nenhuma, vocês vão viver um grande amor com sentimentos verdadeiros. Essa pessoa veio para fazer a diferença na sua vida. Então, a Mãe Oxum, a deusa do amor, fala para você não perder essa oportunidade, agradeça, valorize-se e valorize essa pessoa, porque você está prestes a viver um relacionamento aí muito bonito, aonde você com certeza vai gostar bastante. Bom, coloque nos comentários o que você achou dessa tiragem. Se não combinou para você, faça uma consulta com a sua energia. Ou participe da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, tá bom? Participe da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas
por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2199-703-7548. Deixe o seu comentário, deixe o seu nome para a corrente de orações, para que a nossa Mãe Oxum abençoe a sua vida hoje, amanhã e sempre. Vamos para a opção número 4 da nossa querida e poderosa Mãe Iemanjá, tá? Você vai pensar na Mãe Iemanjá, você vai vibrar sua energia e vamos ver se essa pessoa tem sentimentos por você. Pensa na pessoa, mentaliza a pessoa aí. Traz energia dessa pessoa para cá, por favor. Lembrando que a opção 4 são para pessoas que nunca tiveram nada com esse ser humano também, tá, gente? Canal Enigma do Oriente. Eu sou o Igor Silva. De Niterói para o mundo, hein, pessoal? Quem ama a Mãe Iemanjá, coloque nos comentários aí. Quem acredita na força da Mãe Iemanjá, mentaliza a pessoa. Vamos ver se essa pessoa tem sentimentos por você. Lembrando que é para quem nunca teve nada com essa pessoa. Tem que lembrar, tem que frisar bem que tem gente que realmente não presta atenção. Salve, Mãe Iemanjá. Será que essa pessoa tem sentimentos por você? Até eu quero saber. Eu fico curioso também, pessoal. Mentaliza essa pessoa. É aquele amigo que você fica olhando, aquela nova pessoinha que você está conhecendo, e você está curioso, você está curiosa. Vamos saber agora. O canal Enigma do Oriente é um canal completo, né? Vários tipos de tiragem, vários temas diferenciados para vocês. Vamos ver para você que escolheu a opção número 4 da Mãe Iemanjá. Se essa pessoa tem sentimentos por você. Pessoal, essa pessoa tem medo, muito medo, tá? Medo de te perder, medo de avançar o limite. Essa pessoa sabe que tem que fazer uma escolha e essa escolha deixa essa pessoa com o sentimento travado. Essa pessoa aqui, presta atenção, é uma pessoa que ela age muito no mental, tá, gente? Essa pessoa aqui, ela está um pouco negativa no momento, tá bom? Porque ela tem dúvida, ela tem medo de dar um passo maior e estragar a amizade ou você não corresponder. Então essa pessoa fica em stand-by, por isso que ela se afasta um pouco de você às vezes, ou é um pouco mais fria ou frio. Mas o desejo dela é se declarar para você, porque aqui existe amor. Essa pessoa quer ofertar o amor dela para você. Só que ela não sabe como fazer isso, porque é uma pessoa um pouco travada para a área dos sentimentos. Mas sim, tem sentimentos por você. Ela gosta da sua sedução, gosta da forma que você faz, gosta do seu olhar, gosta da forma que você bota a mão nos cabelos. É uma pessoa que está muito apaixonada por você. Porém, é uma pessoa que não sabe como agir no momento, tá? Mas eu vejo que virá novidades, haverá uma mudança onde essa pessoa vai sim se permitir mais, vai sim tentar demonstrar mais. Eu vejo vocês tendo envolvimento, eu vejo essa pessoa te convidando para sair, eu vejo vocês realmente com mais clareza um com o outro e vocês tendo sim vucu-vucu, vocês tendo aqueles momentos gostosos e daí sim vocês vivenciando o relacionamento, tá? Existe aqui muito desejo sexual, tá, gente? Aqui não posso negar. E essa pessoa vai lutar muito por você. Ela entende que vale a pena lutar, vale a pena persistir em você. Essa pessoa vai trabalhar, vai se dedicar para colher depois os frutos com você. Uma pessoa que entende que está no caminho certo, essa pessoa quer você sim, e vejo que ela tem receio de se declarar, de se dedicar tanto. Por quê? Como eu falei, ela tem medo de demonstrar e você não corresponder. Então ela fica aqui no meio, em cima do muro, né, pessoal? Então se você quer essa pessoa, a dica é que você demonstre um pouquinho mais, tá? Porque essa pessoa também tem sentimentos por você, mas realmente ela não sabe como conduzir essa situação. E vejo aqui que essa pessoa, o que ela sente por você, vem de outras vidas. Tem um relacionamento aqui kármico, tem todo um equilíbrio, né, entre vocês. Ela, quando pensa em você, você também pensa nela. Você se sente bem ao lado dessa pessoa porque vocês têm uma certa ligação, tá? Eu vejo que esse equilíbrio que vai trazer para vocês uma racionalidade onde vocês vão sim se permitir
aí vocês vão tomar uma decisão que vai ser favorável para os dois. Por quê? Você quer, essa pessoa também quer, tá? Então, vocês vão sim vivenciar. Existem sentimentos e essa pessoa aqui tem medo de te perder, entendeu? Pode ter certeza que essa pessoa é encantada por você ou encantada por você. É o que a mãe já manda te dizer aqui no dia de hoje. Lembrando, não combinou com a sua realidade, faça uma tiragem com a sua energia. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva no canal, participe da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Coloque seu nome para a corrente de oração da mãe Iemanjá, coloque o nome das pessoas que você ama, e esse é o canal Enigma do Oriente.